Hoje nós vamos conhecer esse belíssimo colchão que acabou de chegar na nossa loja. Ele tem 10 centímetros de espessura e é composto de espuma D20, macia e confortável, além de ser certificado pelo Inmetro, o que dá a garantia de um produto de qualidade. Ele é revestido com tecido malha 100% poliéster, além de ter tratamento antiácaro e antifúngico. Então, se você procura por um modelo confortável, de qualidade, com um ótimo custo-benefício, indico a você esse colchão.